E aí, galera, Calivex aqui para mais um dia de NFL, mais um dia de sofrimento. Chicago Bears contra Kansas City. Timinho complicado, embaçado, mas vamos ver no que vai dar, né? Estamos correndo atrás aí, fazendo uma campanha. Colocamos em um nível um pouco mais difícil do que o de costume. Então, não está fácil. As últimas duas partidas não foi nada muito bom. Estamos agora tentando correr atrás desse prejuízo que tivemos. Começando aí mais um dia, mais uma corrida atrás dessa taça. Estamos começando aqui a nossa campanha. Belo passe, bela recepção. Olha lá, já ganhamos um first down e vamos continuar aqui avançando, pois dessa vez precisamos dar um jeito nisso. Não podemos mais pisar na bola como ultimamente tem acontecido. Sempre, a maioria das partidas começa bem, no final começa a fazer cagada. Não pode fazer isso, a gente precisa administrar melhor a posse da bola para não fazer cagada. E se destacar no campeonato, conseguir avançar para os playoffs e tudo mais, tá? Vamos pôr a mão nessa taça, temos que pôr a mão nessa taça. Então vamos que vamos. Mais uma campanha descida. Belo passe, Bennett. Esse cara é pesado, precisa de muitos para derrubar o corno. Precisa de muitos, não é fácil não. Nada fácil. Vamos agora ver aqui, mais um first down. Agora com uma jogada aqui, cross flat, acho que é o nome dessa jogada. Ali no canto estava tranquilo ali. Nossa, bela recepção, tranquilo. Mais um first down, Chicago Bears. Estamos chegando perto da red zone. Chicago Bears tem uma conversão grande. Quando chega na red zone, consegue. Matt Forte! Que corrida linda, meu! Que corrida linda! Muito bem jogado pelo Matt Forte. Tá jogando muito, cara. Tá jogando muito. Ó, mais uma com o Matt Forte. Já tá empolgado. Vamos lá. Vamos tentar mais uma, Matt Forte. Vamos tentar mais uma. Isso. Vai. Opa! Ó, o forzão. Foi o forzão? Acho que não, hein? Acho que vai faltar uma jarda. Já estamos no campo, já estamos nas 40 jardas ainda do nosso lado do campo, no campo defensivo, mas começamos bem. Mais um jogo começamos bem. Vamos ver até onde vamos conseguir chegar aí. Mais um first down, Chicago Bears. Vamos avançando, vamos correndo atrás. Não podemos fazer cagada. Já basta, já deu cagado o suficiente, né? Então agora vamos para a passe. Estamos tentando também, paralelo à partida, tentando completar alguns desafios aí secundários. Olha ali, bolinha. Mas eu acho que não vai avançar quase nada se não for nada. 2 jardas apenas. Linha de 49 jardas ainda no campo defensivo. Mais uma jardinha, estamos no meio do campo. Mais uma jarda e estamos no meio do campo. Ó, o Matt Forte. Vai lá, Matt Forte. Ó, vai. Empurra. Isso, garoto. Quanto que fomos nessa? Olha, bela corrida do garoto. Mandou bem. 2 jardas. 45 jardas do campo ofensivo. Estamos começando aí. Estamos progredindo. Terceira. Temos que passar essa. Opa, ali. Isso. Belo toque aí, mais um first down, Chicago Bears. Ó, mais uma oportunidade aí de chegar à frente. Vamos atrás de mais um touchdown. Vamos atrás de mais touchdowns. Aqui a principal pro triângulo. Aqui tava todo mundo marcado, eu ainda arrisquei. Não foi muito bem arriscado, arrisquei demais. Perigosíssimo que eu fiz agora, hein? Vamos lá, vai que vai dar tudo certo. Segunda para 10. Royal é o toque principal, é o corredor principal. Tá ali. Isso, Royal. Belo toque. Corre. Foi. Touchdown, Chicago Bears. Ah, moleque.
Começamos bem aí, o extra point foi convertido, já estamos com a bola. Kansas City não conseguiu converter. Estamos na linha 17 do campo, no nosso campo defensivo. Olha o Matt Forte. O Matt Forte tá muito bem. Tô gostando do Matt Forte nessa partida. Tá merecendo o Matt Forte. Bela corrida dele. Linha de 32 jardas do campo defensivo. Mais uma corridinha aí. Agora não é com o Matt Forte, mas só para ganhar umas jardas. Essa voltadinha aí não gostei não. Apenas 2 jardas, segunda para 8. Isso complica um pouquinho a vida, né? Isso complica um pouquinho. Mas vamos ver aqui no que vai dar. Ali, ó. Jeremy, para receber essa bola, é o principal receiver dessa bola. Mas não tá muito bem, vamos ali embaixo. Ali. Ah, bela recepção. Quem que era? Foi o White? Ó, completamos algo. 25 jardas de... Mais de 25 jardas, né? De ofensivo. Muito bem, bela recepção. Não, nem cheguei a ver se era o White. Era o White, se eu não me engano era o White. Aqui, mais uma corridinha, ganhando poucas jardas. Bem pouquinho, ganhamos o quê? 4 jardas. Mas já é alguma coisa, né? Já é alguma coisa. Vamos avançando, vamos avançando. Vamos aqui, isso só pra... Ó, first down. Aí é first down, certeza que é first down. Isso, mais um first down. Vamos continuar avançando. 14-0, Chicago Bears. Ótima campanha até o momento. Estamos com ainda 2 minutos aí do segundo tempo. Bullet pass, bem um belo passe, bela recepção de Jerry. Mais um first down. Chicago Bears, ó, estão passando a rapa aí, juiz. Ó, mais um first down aí completo e vamos correndo atrás de mais jardas. Vamos completar mais jardas. Vamos fazer isso, vamos fazer esse jogo sair bem. Precisamos dessa vitória, meu. Kansas City no overview, ele está um pouco mais forte do que nós, mas acredito que... Olha o Matt Forte. Porra, o cara tá jogando muito, meu. É isso. Caralho, Matt Forte mandando muito. Muito, muito bem. Porra, meu, que louco, velho. Que louco. Mandando muito, Matt Forte. Bela corrida. Belo avanço, né? Vou pedir tempo pra segurar um pouco o tempo. Pra segurar, né? O cronômetro, porque nós estamos perto aí da Red Zone, estamos quase convertendo mais um touchdown, isso é muito importante. Ali ó, touchdown, Jeremy, touchdown Chicago Bears. 3 touchdowns, olha isso, muito bom gente, muito bom. Estamos aí ó, mais um minuto é pouco tempo, mas dá pra fazer alguma coisa, né? Vamos tentar, vamos ver no que vai dar. Ali ó, ali. Isso, velho, não foi muito bom o passe. Bennett, vai, Bennett, vai. Bela recepção do Bennett, deu uma bela salvada ali, nos ajudou bastante nessa. Não tenho o que reclamar, não tenho o que reclamar. É, aí seguraram, 3ª para 1 jarda, precisamos resolver isso, não podemos ficar bobeando, gente, não podemos ficar bobeando. Não podemos bobear, velho, não tem como ficar bobeando. Tá lá, meu, sem comentários, recebeu bem, correu, conseguiu o first down. Vamos para mais um first down, que é o principal, meu, fazer esses first down, porque não tá fácil. Nós não estamos muito bem nessa partida, estamos indo muito bem sim, mas nas últimas partidas não fomos tão bem, então precisamos dessa vitória, é importantíssimo. Quase um first down, White recebeu a bola em poucos, meu, milímetros da linha. Então vamos agora aqui completar mais um first down, continuar nossa descida. Já estamos no campo de 42 jardas do... Olha esse toque, oh, que recepção, bela recepção, Jeremy Bell. Se livrou bem
Meu, belo passe, belo passe, bela visão agora do quarterback, muito bom mesmo. Linha de... Ah, acabou o tempo, meu, acabou o tempo. Então, ó, o que aconteceu? Acabou o tempo, não deu tempo de completar, então fomos para o terceiro quarto. E vamos começar de novo a campanha ofensiva. O Kansas City conseguiu marcar o touchdown, não fez o extra point. Então 24-6. Vamos ver aqui onde é que a gente vai chegar. Ai, tô muito marcado, apertei botão errado, não era pro White essa, tava muita gente marcada, mas eu apertei o botão errado. Não, a bola não era pra ir para o White. Mas beleza, pelo menos ó. Tá lá, não tamo. Ficou a bola lá, foda-se. Vamos pro. Ali ó, White de novo, bela recepção do White. Tomou uma porrada bonita ali, três caras pulou no coitado. Apanhou, safado. Apanhou gostoso. Mas estamos avançando, estamos ganhando aí campo cada vez mais. Opa, olha aí. Ah, não acredito. Puta que pariu. Se o nosso time não trabalha pra segurar os caras, meu, eu posso tomar o tackle. Então, meu, soltei a bola, meio desajustado. O outro também pulou que nem uma garça ali, não pegou a bola e tomou o fumble. Completo. Fizeram o touchdown, fizeram um extra point, 24-13 pro Chicago Bears. Ó, pelo menos estamos avançando novamente, ganhamos algumas belas jardas agora. Estamos nas 41 jardas do campo defensivo do nosso lado. Mais um first down. E vamos tentar correr atrás. Vamos tentar tirar essa diferença aí que nós perdemos nessa última. Vamos fazer mais um touchdown. Vamos correr. Estamos chegando no último tempo da partida. Último tempo da partida. Agora o negócio vai começar a ficar mais sério. Estamos no finalzinho. Não podemos cagar em nada aqui, senão vai complicar. Opa, Bennett, o Bennett é pesado, bela recepção de Bennett, bela corrida. O cara é pesado, ele não é fácil ele correr assim. Bela avanço, linha de 13, estamos para chegar na end zone. Mais um touchdown aqui seria maravilhoso. E vamos lá, tá ali. Foi pra fora, parou o tempo. Não parou o tempo. Ele não caiu pra fora, meu. Porra, precisamos fazer esse touchdown. Matt Forte tentou correr. Tentou. Nossa, aí até saiu o tentou correr. Só por causa do Matt Forte. Bela corrida, terceira para 5. Estou preocupado com essa conversão. Não acredito, interceptação. Putz, ele não tem quem alcance. Bom, touchdown Kansas City. Vamos aqui para os comentários, como havia prometido. David Gamer, curti bastante os Raiders. Pena que hoje em dia estou desatualizado sobre o time, o que aconteceu, mas ainda esse time vai ser foda, hein? Ó, te falar, Raiders é um time que eu acho muito louco. Eu sou torcedor do Chicago Bears, mas eu acho muito louco. Caralho, olha o pessoal não trabalhando. Como eu ia dizendo, eu acho o Raiders um time muito bom. Gosto muito do Raiders. Acredito que ele tem chances aí mais pra frente de mudar um pouco as coisas. Não sei se esse Super Bowl eles terão chances, porque nós temos outros times aí que estão muito mais fortes, então isso complica. Mas meu, obrigado aí pelo comentário, muito bacana. Arthur, mano, valeu, cara. Imagina, Arthur, eu que agradeço aí que você tá comentando. Você tá jogando bem, o Bears tá melhor no jogo. O Chicago Bears, eu vou ler exatamente como ele escreveu, tá? É que vai ficar difícil para vocês entenderem. Os jogadores estão recebendo melhor a bola, estão recebendo bem. Os caras que correm também estão correndo bem. O Jeremy tá indo. Que ele, ó, eu tô ajudando aqui no comentário dele até para todo mundo entender. O Jeremy tá indo bem.
também com boas pegadas de bola e cadê? E bons cortes. Já, e também tem o White, que tá jogando bem com passes curtos e bons bloqueios. Ó, bem, bem observado isso. Realmente, o White tá jogando, tá pegando bolas, passes curtos muito bem, tá ajudando muito o time. Você está jogando bem com passes rápidos e certeiros. Tente algo mais tipo um passe longo com White ou com Jeremy. E passes de mais ou menos de 15 a 20 jardas para o 89. Quem que é o 89? Eu não lembro agora quem é o 89, depois vou dar até uma olhada. Ele tem bastante força para ir na bola, mas não tem tanta velocidade. Já o White e o Jeremy são mais rápidos e conseguem uns passes mais longos, como de 50 e de 30 e 50 jardas. Outra bela observação, tanto Bennett como agora me confundi com os números. O Bennett, ele é um cara que ele é forte, então ele consegue bater de frente com os caras. O Bennett é 83. Agora, já o Jeremy e o White, eles são rápidos, então eles podem receber bolas longas. Eles conseguem correr bem lá pra frente para receber as bolas longas. Mas também vai depender se eles têm a velocidade para chegar na bola. Mais uma dica, quando for fazer um passe no meio e curto, olha melhor que sempre ficam nessa região e são muito perigosos, tá? Tem que olhar melhor o pessoal da defesa do outro time, porque sempre tem alguém ali no meio ligeiro para fazer a interceptação. Arthur, muito obrigado. Muito louco seu comentário. Olha, ele fez até um segundo comentário aqui, ó. Caralho, mano, que foda, puta jogo, mano. Valeu, cara, é nóis, mano. Muita zica seu canal. Mano, muito foda. Brigadão, Arthur. Eu adoro os comentários do Arthur. Muito bons comentários. Até esqueci um pouco do jogo aqui, ó. Fizemos cagada. Quase nos ferramos. Conseguimos mais um touchdown para distanciar um pouco do Kansas City. E agora, meu, é trabalhar cronômetro. Não vou fazer cagada, não vou fazer passe. Só vou correr para frente só para não ficar chato no final do jogo. Porque o certo seria só dar ajoelhada e acabou. Mas não. Vou continuar fazendo só a corridinha. Quero agradecer muito tanto o David Gamer, como o Arthur pelos comentários. Galera, eu peguei esses dois comentários que foram mais sobre o jogo. Teve alguns que, bom canal, parará, muito legal o vídeo. Esses mais básicos eu não quis ler, que achei besteira. Então, ó, vão deixando seus comentários. Pessoal, passa lá nos comentários dos vídeos, que daí vocês também podem visitar o canal do David, que tem um puta de um canal muito bacana. Aconselho a todos irem lá. Baita de um gamer. Estamos chegando aqui no final. Vou ficando por aqui. Conseguimos a vitória. Um grande abraço a todos vocês. Eu fui. Falou! For Phil Simms and all the crew, Jim Nantz saying so long.